E hoje eu estou na cidade de São Leopoldo, no condomínio São José, um dos condomínios mais requintados da região. Esse condomínio é muito diferente. Você estará no centro da cidade, com todo o conforto e dentro de um condomínio fechado. Ela é sinônimo de requinte de estilo. São 4 suítes, sendo que uma é localizada no pavimento térreo. E ainda tem essa incrível área de lazer aqui fora. Então, gente, espero que tenham gostado. Essa foi a casa que nós visitamos hoje. Agendem sua visita. Nós estamos a pouquinhos minutos do centro da cidade de São Leopoldo. Aguardo a visita de vocês.